got a feeling that tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good night. That tonight's gonna be a good, good night. A feeling. Primeiramente, gostaríamos de agradecer a presença de todos, de modo especial os professores. Professor Ávilo Roberto de Magalhães, professor Benedito Albuquerque da Silva, professor Edson Tônio Dias Leite, professor Odenir Félix da Silva. Convido agora o senhor Washington Fernando da Silva, presidente do Conselho Deliberativo da empresa Júnior da atual gestão, para algumas palavras. Cumprimento a todos, aos meus eternos mestres, Sr. Edson, Sr. Denir, Sr. Ávilo, Sr. Benedito, e além de mestres, colegas de trabalho, depois de aluno, né, trabalhamos em vários projetos juntos. E estamos aqui hoje para passar o bastão, né, comentar com o professor, vamos passar o bastão para frente. Tantos anos, né, desde 2004, a gente está envolvido com a FACE Consultoria. No momento que a gente começou a se envolver com a empresa Júnior, já existia a empresa Júnior aqui na UFMT, no entanto, não funcionava, estava parado. E alguns alunos empreendedores iniciamos essa empreitada com o objetivo de estruturar a empresa Júnior novamente, verificando a importância que ela tem na formação integral para o curso de administração, economia e ciências contábeis aqui na UFMT. Começamos esse processo, para nossa surpresa, naquele ano em que nós estruturamos a empresa Júnior e criamos essa marca, né, a FACE Consultoria, nós aprendemos muito. Conseguimos atender um número que eu vou falar ao final, vocês não podem imaginar, de empresários que nunca teriam acesso a algum tipo de conhecimento ou algum contato com uma universidade sem a empresa Júnior. Então eu escrevi um resumo da história aqui, toda, para mostrar a importância dessa empresa Júnior para o contexto que nós vivemos. Nós estamos num contexto em que, conversando recentemente com um empresário e perguntando a ele, empresário que aliás é meu aluno também, agora eu sou professor, ele disse o seguinte para mim, falou assim, Washington, o governo aumentou muito a eficiência na cobrança dos impostos. Então nunca se viu um mercado tão competitivo como está agora, porque agora não há espaço para amadorismo. Todo mundo, antigamente existia muito empreendedor que iniciava e o desperdício da sua empresa era suprido, né, pela sonegação de impostos, por exemplo. Hoje não tem espaço para isso mais. Hoje ou o cara entra sabendo fazer gestão dentro de uma empresa, ou ele não entra, ele está fora do mercado. Além disso, a globalização permitiu com que empresas lá da China conseguissem competir e quebrar empresas nossas aqui em Cuiabá. Eu poderia explicar aqui a noite inteira citando exemplos de empresas aqui que fecharam por conta de uma concorrência do outro lado do mundo. Então, há necessidade, é evidente, de formar gestores com qualidade para que as nossas empresas aqui no estado possam competir com empresas do mundo todo e, por que não, até exportar produtos para o mundo todo. E quando a gente fala em formação dos nossos alunos em administração, também na área de ciências contábeis e de economia, eu não conheço, eu desconheço até hoje, se alguém aqui conhecer alguma metodologia, me mostre, por favor, que consegue formar de uma forma mais completa um gestor, um contador, um economista, do que essa metodologia chamada empresa Júnior. Eu não conheço. E eu procurei. Eu procurei estágio, eu procurei trabalhar com algum parente, eu abri empresas e eu não tive a oportunidade em lugar algum como eu tive dentro da empresa Júnior, dentro da FACE Consultoria. E aí eu finalizo, senhores. Primeiro, eu estou vivendo uma nova etapa, eu tenho uma filha de 2 anos e 5 meses, e a gente aprende muitas coisas novas quando a gente vira pai. É uma etapa muito gostosa da vida.
E eu descobri, pessoal, já um pouco tarde, mas eu descobri que todo neném, ele já nasce aprendendo, ele já nasce sabendo mergulhar. Vocês sabiam disso? Todo neném já nasce sabendo mergulhar. Olha que interessante. É só você colocar ele na água, a gente fica vendo, mas ele já sabe. Aí eu fiquei todo feliz quando eu li isso num livro de psicologia, estava lendo, fiquei todo feliz. No outro dia eu continuei a ler o livro, aí tinha um mais na frente, mas, porém, entretanto, contudo, depois de 6 meses de idade, se ele não for estimulado, se não colocado dentro d'água, ele perde o instinto. Aí ele vai ter que aprender como todo mundo, vai esperar crescer, e vai ficar muito mais difícil para você aprender. É o caso da minha filha. A minha segunda filha, que nasce em janeiro, já vai entrar na água desde cedo. Né? Já não vai mais acontecer isso. Por que que eu estou falando isso, pessoal? A empresa Júnior é a possibilidade dos nossos alunos que estão passando aqui todo dia se molharem. É a oportunidade que eles têm de mergulharem. Não são para todos. Não são para todos, nenhum lugar do mundo, como eu estou falando para vocês. Em todos os lugares que existe empresa Júnior, apenas 5% em média dos alunos passam por ela. Mas esses 5% que passam por dentro da empresa Júnior são os 5% que estão na elite dos administradores do Brasil, dos economistas do Brasil, dos contadores do Brasil. São os empreendedores, são os líderes. Em Gálatas 4, senhores, tem uma mensagem que diz assim: tudo que semear aqui também se fará. Está em Gálatas. Quando o apóstolo Paulo disse isso, ele quis dizer para você: o que vocês estão fazendo agora, vocês podem ter certeza, a diretoria que entrega agora para os novos diretores, os diretores que se disporam a enfrentar esse desafio, tudo que vocês vão plantar aqui, vocês vão colher. Vocês vão colher prosperidade, vocês vão colher sucesso na vida de vocês, vocês vão colher felicidade, vocês vão colher muitas coisas boas, porque vocês vão contribuir para a realização do sonho de muitos pequenos empresários que sem esse empenho de vocês, sem esse empreendedorismo de vocês, muitos iam fechar, iam falir e ir em detrimento até da família dessas pessoas. Então, olha a responsabilidade de vocês. Quero desejar sucesso para a nova diretoria dessa empreitada. Conte conosco. Foi um prazer imenso durante esses 5 anos fazer parte dessa história. Muito obrigado.